calle, a la calle. Vai, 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 pode ir, pode ir, pode ir, pode ir. Para não, para não, para não. Para não, para não. Ah, moleque, isso aí é dano, tá no volante, meu filho, tá ligado? Que não, filho. Caralho, borracha, achei que agora o ônibus ia tomar banho, ó, velho. Na moral. Pega aí, galera, presta atenção aí, ó. Tu é doido, bicho? Tu é doido, velho. Olha aqui, velho. Tu é doido. Bora, cara. Pelo amor de Deus, cara.